Neste exercício, nós vamos focar em agradecer pelo mês maravilhoso que estamos vivendo. Mesmo que muitas coisas ou poucas coisas agradáveis tenham realmente acontecido até o momento. Como sabemos que a gratidão faz com que a gente atraia mais coisas pelas quais agradecer, o objetivo deste exercício é agradecer pelo que queremos, fingindo que já aconteceu, para que elevemos nossa vibração e a lei da atração trabalhe em nosso favor. Expressar gratidão abrirá o caminho para que ainda mais abundância, mais amor, mais alegria, mais saúde, mais dinheiro e mais realização pessoal entre em nossas vidas. Feche os seus olhos. Reserve um momento agora para se concentrar. Sinta-se à vontade para fazer algumas respirações lentas e profundas. Apenas limpe a sua mente e esteja aberto e receptivo para receber as afirmações poderosas. Repita junto com a gente, com toda a emoção em seu coração. Gratidão por este mês abençoado. Gratidão por tudo estar indo maravilhosamente bem. Gratidão por este novo dia. Gratidão por minha vida. Gratidão por todas as bênçãos que eu já recebi este mês. Gratidão pelas grandes somas de dinheiro que eu já recebi este mês. Gratidão pelo meu corpo saudável e curado. Gratidão pelos meus pensamentos positivos e cheios de alegria. Gratidão pela grande sorte que eu estou tendo este mês. Gratidão pelo carinho e respeito que eu estou recebendo este mês. Gratidão por eu sentir o amor fluindo pelo meu corpo. Gratidão pelos grandes momentos de alegria que eu estou vivendo este mês. Gratidão pelas grandes surpresas que este mês está proporcionando. Gratidão pelo potencial que o futuro me reserva. Gratidão pelas pessoas agradáveis da minha vida. Gratidão por todos que me amam. Gratidão pela vida feliz que eu estou experimentando. Gratidão pelas ideias inteligentes que eu tive este mês. Gratidão por todas as minhas habilidades e talentos. Gratidão pelas infinitas possibilidades. Gratidão pela abundância que eu estou experimentando este mês. Gratidão pela riqueza que eu estou vivendo este mês. Gratidão pela prosperidade que eu estou atraindo. Gratidão pela presença do amor em minha vida. Gratidão por toda a gama de emoções positivas que eu tenho sentido. Gratidão pelas muitas coisas que me trazem alegria. Gratidão por este mês repleto de potencial. Gratidão pela oportunidade de viver a vida ao máximo. Gratidão por tudo que eu tenho e sou. Gratidão pelos próximos dias, que eu tenho certeza que serão maravilhosos. Gratidão por este mês. Gratidão por este momento. Neste momento,
faça um pedido especial de uma coisa que você gostaria que acontecesse com você neste mês. Apresente ao universo qual é o seu pedido e agradeça, sabendo que, mais cedo ou mais tarde, vai se tornar realidade. Repita este exercício até o final do mês e não se surpreenda quando grandes surpresas acontecerem em sua vida. Abra os olhos agora, sentindo a gratidão dominar o seu corpo. Aproveite o seu dia e seja feliz.